Enquanto muitos sonham em participar de um reality show, outros entram e desistem. Foi isso que aconteceu com o marceneiro James Liu, que integrava o elenco do Batalha dos Confeiteiros, comandado por Rudy Valastro na Record. Na ocasião, ele tomou uma atitude inesperada, após ir parar na berlinda com Ícaro e Vinícius, acabou deixando o programa na mão e pedindo para sair, dizendo que daria espaço a confeiteiros mais jovens. Eu queria saber qual é o meu limite, revelou. Prefiro dar a chance aos dois. Eles têm mais futuro, são novos. Prefiro que eles fiquem, explicou ele, antes mesmo do confeiteiro dar a sua decisão final. Na ocasião, ele foi elogiado pelos jurados da semana e pelos demais participantes, que gostaram da atitude. Nas redes sociais, o público também admirou o que ele fez, e o programa se tornou um dos assuntos mais comentados do Twitter. A Record ainda não sabe se o colocará no ar no ano que vem mais uma temporada do Batalha de Confeiteiros. De acordo com informações do jornalista Flávio Rico, há quem defenda que nem a temporada atual deveria estar no ar por diversos fatores e alguns problemas. A informação de que Budi não se apresentaria na final da atual temporada já foi desmentida pela Record. O canal paulista confirma a apresentação, ao vivo, de Budi em junho da final da atração. Já ficou tudo combinado e acertado entre os diretores e o apresentador, que reside e trabalha nos Estados Unidos.